Um jovem de 23 anos é assassinado em Palhoça, quando saía de casa. Eu e o Roberto Mota estivemos lá e gravamos. Bora botar no ar. O crime ocorreu aqui na rua Oriando Marim. Foi por volta das 10 horas da manhã de hoje. O João Schmidt, filho, de 23 anos de idade, ele saiu de casa ia pegar aqui para trás. A esposa de um amigo dele, para levar até a casa de sua madrasta, na praia de fora. Quando chegou lá, próximo àquele carro vermelho, ele sentiu o perigo. Ele ia de carona e sentiu o perigo. Ele sentiu o perigo e saltou da moto e saiu correndo. Por isso, Três, segundo informações, estavam na área. Atiraram nele pelas costas. Acertaram dois tiros no lado direito das costas. E acertaram mais um tiro na mão direita. Ele não morreu no local. Pessoal, os amigos correram para ver o que, é que tinha acontecido após ouvir os tiros e encontraram o João Schmidt caído. Resultado, um amigo dele botou dentro do carro e levou rápido para a UPA de Palhoça, que fica às margens da BR-101 em Palhoça. A polícia esteve aqui fazendo levantamento, mas quando chegou aqui, pouca coisa apareceu como informações de quem atirou ou de quem estava no rolo. Um policial me informou que contaram para o pai dele que foi um sujeito, mas a polícia não divulgou o nome. Não divulgou o nome. Então já tem um suspeito da morte do João Schmidt Filho, de 23 anos de idade. Conversei com os moradores aqui do Pontal, inclusive uma amiguinha dele, que não aparece na reportagem, ela estava chorando. Ela estava chorando porque eles eram bem amigos. A turma dessa rua aqui se reúne frequentemente. João já teve passagens pela polícia, mas nunca de crimes graves. Ele, há muito tempo, eu vi na ficha, ele não tem registro na polícia. Uma moradora aqui da área informou que provavelmente. São os arrombadores de residências que moram aqui nesta região. E João era contra, era contra esse pessoal que chega até a quebrar lâmpadas de poste para permanecer tudo no escuro, e o João não aceitava isso. O pessoal da DIC de Palhoça já iniciou as investigações para esclarecer a morte do rapaz de 23 anos de idade.